can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. Então, galera, é o seguinte, já tô com a bike toda desmontada. Tem algumas partes que, ó, o cliente que tinha caído dentro do rio com ela. E também chuva, que às vezes o cara pega no pedal, e banho na bicicleta, né, a limpeza. Vai acumulando sujeira. Não tem muito tempo que ele fez a revisão, mas ele é um cara prevenido. A bike é nova, foi adquirida em janeiro, se não estou enganado. Tô com os cubos aqui, ó. Por aqui já dá pra ver, né? Que ela realmente pegou água. E outra parte aqui, que eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó, a caixa. Tá vendo? A caixa da direção do quadro. Aqui é carbono, galera, tá? Mas, ó, certo. Pegou a água e tirou toda a lubrificação. Aqui embaixo não fica muito, né? Porque escorre mais rápido. Mas, olha aí. Aqui dentro como tá. Certo? Teve parafuso do câmbio aqui que me deu um trabalhozinho para tirar esse parafuso aqui. Que prensa o cabo, mas resolvi. Agora eu vou fazer limpeza. Ele quer que dê uma revisada também nos pedais, né? Aparentemente tá bem livre, não tá com folga nenhuma. Vou perguntar ele quanto tempo tem, porque isso aí geralmente 6 meses, 1 ano para fazer uma revisão. Isso aí dependendo do modo de uso de cada cliente. Cassete aqui dá uma boa lavada nele. Corrente também, né? Mas vamos aí. Vamos ver aqui, né? Aqui dentro, pode ver aqui, ó. Eu coloquei um lenço porque tava cheio de água. Tinha derramado água aqui por aqui tudo. Só foi eu tirar o pé de vela, a água começou a jorrar aqui. Aí foi que eu vi que ele tomou realmente um banho. Eu coloquei para poder o lenço absorver a água que tem por aqui. Vou tirar o rolamento para fazer a limpeza, né? E fazer a lubrificação adequada, obviamente. Vou dar uma olhada aqui
Embaixo, Tucanote. Como é que tá? Esse canote foi trocado da última vez que fez revisão. Se não me engano, ele trocou. Não tava com esse canote. E é isso, vamos lá. É uma bela de uma máquina. Rolamento central, aqui é um pano com silicone. Rolamento central já foram limpos e colocados no lugar de novo. Ó, galera, aqui tem um furinho, tá vendo? Tava entupido. Aqui é justamente para água, a vazão de água, né? Vai pingando, pingando até quando ele sai completo. Aí quando eu desentupi, ainda ficou uns pingozinhos. Aí eu bati o soprador para expulsar a água para cá. Né? Limpei com lenço, que já tinha já sugado a maioria do couro. Agora, ó. Aqui não é sujeira, não, é arranhado da peça, tá? Parece sujeira, né? No vídeo, mas é o arranhado da peça. O furinho agora está desobstruído, né? Que é a palavra mais certa. O quadro já está siliconado, limpinho. Agora estamos fazendo a montagem aqui do pé de vela. Eu não sei vocês, galera, né? Quantos de vocês, mas isso aqui, ó, me dá uma gastura, cara. Se eu não tirar isso aqui, limpar isso aqui tudinho, eu fico que nem doido, gasturada, ó. Isso me dá um farnizinho. Fala que, como diz, farnizinho é uma gastura, né? Eu acho. Na expressão. Um farnizinho, uma gastura. Eu sou assim, né? Não sei quantas pessoas são assim. Isso aqui eu vou passar uma lixa, né? E depois não tá sem graxa, mas não conheço essa graxa aqui. Pelo menos que eu conheço dessa cor, eu não gosto delas, né? Então vai ser retirada e colocada uma graxa que eu conheço e gosto da qualidade. Isso aqui eu vou guardar, que é as ferramentas. E aí eu vou partir para o câmbio, né? Que já tá a boa parte dele desmontado aqui. Para fazer. As outras peças estão ali para lavar dentro do colchozinho. Eu vou desmontar isso aqui para fazer a limpeza e a lubrificação completa. Pecinha aqui já limpinha, galera. Já coloquei tudo certinho aqui. Agora eu vou colocar o pé dela. Cachoeira aqui. Outra parte. Na verdade, isso aqui é nosso papel, né? Como mecânico, fazer realmente isso. Mas eu tenho uma gastura a mais, eu acho, que os demais para colocar ou limpar essas partes, que me dá uma gastura quando eu vejo esse pontinho de terra. Isso aqui ele tem uma molinha, como se fosse uma mola. Ó. Você aperta, ele mexe, vai um pouquinho para dentro, porque ele tem uma mola que é angulada, uma arruela, né? Que ela é cheia de ângulo, que é para poder, quando você dá o aperto, ele ficar como se fosse um ajuste, né? Aqui nós estamos com o câmbio, ó. A mola. Água, sujeira, graxa. Essa parte aqui só lubrifica uma parte. Dentro dos roletes você não pode lubrificar. Pedido do manual. Mas tem que estar limpo e lubrificado as partes para não endurecer a engrenagem quando é acionada, né? As rodanas já estão ali na lavagem. Mostrando assim, porque depois a gente vê o resultado. Mas vamos lá. É, aqui cassete já lavadinho, corrente também, pedal, caixa de direção aqui desmontada, câmbio desmontado e limpo, pronto para ser montado.
Indo cassete. Agora vamos montar aqui. Que agora, ó, tá limpinho. Agora fazer a montagem pra terminar, né? Central aqui já tá no lugar direitinho, ó. Não tem embalagem, tá, galera? Mas é levinho que só pra rodar, ó. Precisa nem botar força. Só que ele não tem embalagem porque ele tem uma pressão, uma certa pressão. Mas o rolamento tá bem livre. Porque ele é um movimento da Caloi. É press fit. Só que esse adaptadorzinho aqui muita gente não gosta, né? Mas, bora lá agora. Montar aqui e terminar esse negócio. Olha, galera, vamos montar esse bichão aqui. Terminar a montagem, né? Da bichinha. Da manica. Da manica. Graucha, bichinho aqui, vou colocar a graxa aqui por dentro da mola. E um pouco aqui por fora, né? Já depois ela vai na imprensa da mola, ela vai espalhar um pouco. Espalha, aperta, espalha, aqui tá, nessa hora aqui não pode ser canguinho não, tá, galera, não pode ser econômico não, tem que ser um pouco generoso com a graxa pra ela, o papel dela aqui é proteger a mola, encaixa a mola aqui no lugar, e vem com um batentezinho aqui de acabamento. Que agora o que faremos aqui? Encaixar esse pininho da mola aqui, ó, nesse furo. Certo? Ó, certo? Encaixou. Agora nós vamos buscar aqui ela para pegar a pressão. Depois eu vou conferir os torques. Como o câmbio fica assim, e ela tem que puxar a corrente para cá, né? Então você vai ter que enrolar ele aqui. Você vai desfazer. Enrolar ele pra cá, pra mola ficar bem, ó, certo? E aí, pra não voltar, o que é que faz?
parafusinho do batente. Certo. Câmbio já montado, galera, ó. Aqui, né, tem gente que coloca silicone para vedar, para não entrar água fácil. Eu coloco uma boa quantidade de graxa depois que lubrifica a mola por aqui, para ela ficar aqui e ela repelir a água, né? É, 6 vezes por aí, dependendo da situação que ele é submetido, para fazer outra revisão dessa. Então, aqui ele está bem protegido, limpo, conservado. Agora eu parti aqui para abrir esse, desmontar esse cubo, né? Ó, tem um furinho, você tira o free hub, né? Ele tem um furinho para depois você esse furinho aqui estarrachar. Eita caramba, escola. Aperta aqui isso aqui que eu não sei não, velho. Na moral. Esse cara aperta mesmo. Sem dó nem piedade, bicho. É frades. Não tem necessidade de apertar desse jeito. Tem, de forma nenhuma não tem. E agora, galera? Tá vendo? Esse cara aperta demais isso aqui, velho. Pra você tirar, você tem que botar uma chavinha aqui, nesse furo. E com a chave 17, desenroscar esse handicap do lado de cá. Mas, esse cara apertado demais. Vou ver como é que eu faço aqui agora. Aí. Pendeu a chavinha, tá vendo? Mas foi o jeito que eu tive. Escora aqui, escora no alicate. Pra ele conseguir abrir. Agora, consegui desenroscar aqui o handicap. Não tem necessidade desse aperto todo, galera. Ah. A chave como enrolou. Vendo? E aqui, esse eixo é de alumínio, cara. Não tem necessidade de fazer esse aperto todo. Porque senão... Aqui, galera, já foi retirado, tá limpo, pronto para colocar no lugar, já fui lubrificado do free hub também, já tô finalizando aqui, tá. O lado lá já tá no lugar, vou colocar esse de cá agora, certo? Os handicaps são de aço, já estão limpos. Vamos aí, vamos acelerar, que o dono já está esperando. Aí galera, já tá rodinha pronta, alamentinho montado, eixo limpinho, vou colocar o cassete no lugar agora, e coloca ele no lugar, e a roda na bike para poder fazer as regulagens.
posteriormente o câmbio, né? Depois que coloca a roda, tem que conferir a gancheira. E aí a gente... Pronto, galera, olha. Acabei de conferir o alinhamento da gancheira. Um pequeno desvio, desnível, né? Agora eu vou colocar o câmbio no lugar para agilizar. Um pouco mais, a gente prevê assim 4, 5 horas de revisão, né? Para vocês terem ideia aí. Vocês veem em alguns minutos, não quer dizer que é detalhes, não tem como filmar, não. 5 horas de relógio, nem eu mesmo assisti. De vídeo nenhum, cara, é cansativo demais. A não ser uma aula, que se o cara puder dividir em pedaços, o cara divide, né? Mas um vídeo só pra curtir ou por prazer é bem difícil. Deve ter, né? Alguém que faz, que assiste, mas é bem difícil. Tá, então. Agora o câmbiozinho no lugar. Vou dar uma torqueada aí certinho. E colocar a corrente. Aí é só introduzir o cabo e fazer a regulagem. Dianteira ali é colocar no lugar e alinhar o freio que tá aqui pendurado, né? Vamos lá. Aqui, galera, colocando a corrente no lugar. Já deixar um, né? Às vezes vocês estão pedalando e quebra a corrente no lugar ou no meio do pedal, emenda, mas se atente, corrente Shimano, ela só tem escrita na face, né, na parte da frente. A parte de trás da corrente, né, que fica no fundo, não tem escrita, tá? Aqui, ó, só tem escrita do lado da frente. Às vezes vocês quebram, depois que você muda, altera em quê? Altera nisso aí, no, a indexação. Elas têm os desenhos já apropriados para poder passar as marchas mais rápido, né, mais macias. E a indexação, ela vai afetar nisso daí. Certo? Então, como isso acontece sempre, sempre não, né? Mas acontece com uma certa relevância nos pedais. Você está pedalando e a corrente quebrar. É, nível de força, esforço ali, não é nem que a corrente é ruim, nem também o cara botou força demais. Isso acontece com todo mundo, tá? Também com os profissionais. Já tem que só isso aí e tá tudo certo. Agora encaixou o bichinho. Ó, a roda dianteira aqui tá pronta. Certo, e agora eu vou colocar no lugar. Já dei uma garibalda, só que chegou um cliente e eu até me interti e não e não mostrei para vocês fazendo serviço, tá? Mas ó, tá no grau, galera. Vou mostrar aqui, beleza? Siliconezinho as rodas. Não lavei o pneu porque o cliente já trouxe a bicicleta lavar. É, bichinha tá pronta. Vou mostrar os detalhes para vocês, tá? Como eu mostrei no começo. Tá certo? Já botei uma cerazinha aqui, já tá fazendo a película. Quando quem pegar, ela já tá, né? Câmbio revisado, corrente. Vou pegar um ângulo aqui que dê para mostrar ela limpa. Né? O ângulo não tá muito bom. Já dá para ver que tá limpa, né? Como ela estava lavada, nesse caso aqui eu só passei um silicone, tá? Para dar uma proteção na pintura. Enfim, pessoal, né? Tá no capricho, né? Dentro do que do esperado. Ó, o peso da bichinha aí. 11,960. A bicicleta basicamente original, foi mudado dela aqui, canote e selim, né? Não é o original. O restante tá tudo original.
A suspensão não é leve, é pesada e tá com pedal, né? Que muita gente pesa sem o pedal. Certo? Ah, tá, a coroa também. Foi colocada essa coroa aqui, mas ela é mais leve que a original. Esse cubo não é muito leve, né? Algumas coisas aqui que dá para reduzir peso, né? Mas a bike é uma bike, ele é do Brasil. Já conferi torque em toda a bicicleta. A suspensão já está funcionando direitinho. Só alegria. Agora é só tacar de pau na máquina. Então é isso, galera. Mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aquela mesma coisa, tá? Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Deixa aí nos comentários a sua opinião, a sua sugestão. Está sendo anotada, está sendo printada e pode ser tema do próximo vídeo. Só que nem sempre eu tenho essa oportunidade de ter o que vocês pedem para fazer no dia ou algo assim. Beleza? Tamo juntos. Deixa aí o seu like, que é o patrocínio. Quanto mais like, mais comentários vocês deixam, a plataforma, o algoritmo entende que isso é relevante e recomenda para mais pessoas. Então, dê essa força aí. Tamo juntos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera!